Olá, voltamos. Outra pergunta: qual caneta usar no Polymer Clay? Gente, me pergunta isso direto. Se tem alguma caneta bem interessante que você possa estar tá desenhando, assinando, é colorindo, polymer clay? Tem sim, gente. Tem tanto as poscas, por exemplo, que são canetas importadas e funcionam bem legal tanto na massa crua como na massa já curada. E tem também as tintas, as canetas com tinta base de álcool. E, e as duas podem ser usadas tanto na massa crua como na massa já curada. Lembrando que as tintas levadas ao forno, elas sempre Sempre fixam melhor, mas elas também podem ter alguma alteração nas cores, porque elas não foram feitas para essa finalidade. Então, sempre teste antes, que eu não me canso de falar isso, mas elas precisam sempre ser seladas, mesmo que se você levou ao forno, ela fixou melhor, porque elas podem sair, se emborrar com alguma facilidade. Eu recomendo sempre é, que se use o verniz. Indicado pela sua marca de polimer clay ou gel, sendo que no caso do gel, lembre-se que a cerâmica líquida sempre precisa de forno, que ele só vai endurecer dessa forma. Já as canetas à base de álcool têm um efeito muito bonito, as cores são bem intensas, elas se mesclam, você pode estar tá realmente misturando as duas e qualquer álcool vai borrar, então tem que tomar muito cuidado com álcool quando está trabalhando. Só que elas têm uma secagem mais rápida, enquanto as poscas também têm cores intensas, mas elas são base de água demora um pouquinho mais para secar. As duas são muito bacanas, tá? E existem muitas outras canetas variadas, marcadores permanentes e muitas outras que podem funcionar, que eu não vou nem conhecer todas e nem saber indicar marcas. Eu tenho uma gavetinha aqui cheia de caneta, então tem coisa que quando eu usava com a importada funcionava, eu vou usar na PV Clay, Jamela e vice-versa. Então... Gente, não tem como, é só testando mesmo as suas canetas. Então, tem caneta que funcionou numa marca e na outra não, ficou melada. Então, aquele conselho de sempre: teste!